duas peças de um projeto dentro da técnica da secante. Essa madeira de fora é roxinho e essa madeira de dentro, que esse enxerto aqui, essa cavilha, é amarelo cetim. E essa e essa, assim como essa e essa, estão atravessadas em sentido secante ao objeto que eu projetei aqui. Eu estou colando as duas, separando com jornal, de maneira que o feixe secante fique aqui, ó, próximo à extremidade. Isso é importante no conceito da técnica. Deixar secar e levar para o torno. Tá aqui, gente, o ovinho já pronto. Lembra que eu tinha colocado aqui o papel aqui, colado aqui? Aí eu abri, ó, descolou e tá aqui. Na verdade, são duas cruzes, porque não é o ovo. Jesus é minha Páscoa. Eu espero que tenham gostado do trabalho. Um abraço a todos.